É bom lembrar, gol fora de casa é de fundamental importância. Arbitragem pega a falta. E foi na maldade realmente, hein, Godoy? Bota velocidade, vem no fundo. Bola. Fez um golaço sem chance pro goleiro. Joga bem na defesa, joga bem no meio campo e principalmente no ataque, que são 5 passes errados, ó.
Ganhou a jogada. Aí está, final do primeiro tempo. La posesión fue suya y les dio buen resultado. Están controlando bien el balón y ejerciendo una presión muy eficaz. Ahí está, autoriza Eber Roberto Lopes. Começa o segundo tempo, vamos juntos com os 45 minutos finais. É um time que está bem coordenado em campo, a gente percebeu em vários momentos da partida, finalização. Ali na esquerda, livre de marcação, é para cruzar, para mandar na área. Espalma o goleiro, bota a bola para fora o goleiro. Que bela defesa! O contra-ataque é bom, hein? Bola batida pelo alto. Passou com perigo, hein? E ele escorregou, né? Adversário. Pedindo para aparecer alguém ali. Vai tentar bater. Bateu! Chegou a desviar de leve ali e saiu. Tentar bater. Tá jogando. Vem embora. Livrou. E aí a tentativa batida. Tentativa perigosa. Entendeu? Então tem que ter calma. E quem tem que fazer isso? Pedindo pra aparecer alguém ali. E aí a tentativa batida. Levanta os braços, Cláudio Martins. Record. Mais emoção na sua vida. Sem dúvida, o grupo mais disputado da competição. Juan Carlos ha jugado bien, nunca se rindieron y en consecuencia han tenido su recompensa. Un buen partido.